O que é novidade? Você ouve aqui. E todo mundo canta junto. Lançamentos e novidades. Primeiro aqui. Muito mais sucesso. Produção e mixagens do Balde Sacana. Eventos para todo o Brasil. Simplesmente diferente. Eita, eita, eita. Pequinha, desce o licacete. Pá! Ai, opa, lascou, tu foi tudo agora. Fica colorido, gangue. Bora, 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 bora. Fica colorido, bora. Que ele vem com tudo. Ah, não, não. Ai, Spike, não. Foi só um tapa. Só mais um, vai. Ah, ele ia botar o mago. Um disse. Lascou, foi tudo agora. Ah, deixa, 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 deixa. Vai, balãozinho, vai, Pequinha, vai, corre, corre, Pequinha, corre, corre. Desceu ali cacete uma vez, desceu ali cacete duas vezes. Eita porra, vamos Sparkzão de novo, que lá vem uma porrada de gente ali. Vamos botar aqui a princesa, pode entrar só tudo. Oh! Isso, vamos botar aqui o balãozinho. E a Pequinha, corre, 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 corre. Eita, não vai dar pra ganhar, não. Tem empate, vai ficar empate, vai ficar empate. Eita porra, pode ficar empate, não, cacete. Eu sabia que ele ia colocar aqui a Pequinha, só um cacete, ó. Ó, só um cacete. Puf! Ô, cavaleiro engraçado. Vamos, Spike, vamos, Spike. Liga esse teu trem aí, Spike. Não pode ficar esperando muito tempo, não. Isso. Eita, que lá vem um balãozinho. Lá vem um balãozinho. Vamos botar o balãozinho lá também. Vamos botar o balãozinho. Ele, acho que ele vai derrubar primeiro que nós. Sabe por quê? Esse balão tem mais força que o nosso. Vai, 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 vai. O cara é bom pra jogar, esse cara foi bom pra jogar. Eita, quase, hein? YouTube Cast, o curso completo sem o politicamente correto aqui no canal Balde Sacana no YouTube. Card passando aqui em cima e link na descrição. Acho que não tem que trocar ninguém aqui não, tá de boa, né? O barril, a Pequinha, a Gangue, as morcegas, a princesa não. Ó, a carta que eu mais gosto é o Spike, mas a princesa não pode faltar. As flechas eu tô fortalecendo ela, tá de boa, vamos que vamos. Vamos esperar pra ver qual carta que ele vai colocar. Se ele demorar demais eu vou colocar a minha, porque eu não sou moco. Ah, mosqueteira, só a Pequinha dá só um tapa. Vamos esperar a mosqueteira chegar mais perto. Ih, tá gastando o elixir dele à toa, cara. Oh, rasgacho, só um tapa, mano. Vai, Pequinha, vai, Pequinha, vai, Pequinha. Vou botar alguém pra te ajudar aí, Pequinha. Eita, Pequinha, bora para o lava round ali, lascou foi tudo. Ah, princesona, minha. A princesona aí é. Ela chega bem ali e faz. Bom, pai.
Eu não sei como é que nós vamos defender aqui esse... Batota precisa, né? Vou tacar a flecha na hora que o Lava Hound explodir. Junto com aquela gangue que tá vindo ali todinho. Vai, agora. Ó, ainda ficou dois ainda. Droga. Ah, descer bomba lá na... Menino. Bora, Spike. Ah, balãozinho. Bora, morceguinho, dá conta aí. Tá massa. Vamos botar outro balãozinho aqui. É balão contra balão. Só que o dele é mais forte. Nós temos que empatar. E vamos botar aqui. Ah, não. Eu destruí. Só. Ai. Ah, não deu certo. Conseguimos. É bom. Agora vai. Hoje nós sobe de arena. Hoje nós sobe. Vamos trabalhar hoje mesmo. Ah, beleza. Vamos botar aqui só os morceguinhos aqui. É a Valkyria não dá. Porra! Duas Valkyrias aí não. Aí o pau quebra. Valkyriazinha forte do caralho. Detonou meu Spike, né? Tá massa. Cadê tu, Pequim? Balãozinho. Vamos tentar liberar a Pequim aqui. Ah, cadê a... Ali. Precisa ali só pra liberar a Pequim pra nós. Liberou a Pequinha. Nós dá conta desse... Machadeiro. Ele ficou ocupado ali com o balão. Só um tapa. E o cara tem um tronco, ó. Ele tem esse tronco é desgraçado. Vamos esperar um pouquinho chegar aqui mais perto. Vai. Ele tá achando que vai pegar minha torre, não vai não. Eita! Balãozinho lá também. Vamos com a mesma estratégia que a gente foi na primeira vez. Vou é Pequinha, pai. Pequinha. Ah, droga. Tá falando que esse tronco é desgraçado, mano. Se tronca, um tapa, dois tapas, o segundo tapa não pegou na torre não, né? Pegou não. Se ele botar mais uma vez o balão, nós estamos ferrados. É nosso! E a nossa missão tá quase sendo cumprida. Com sucesso. Ó, subimos de arena. Recuperamos a arena pela quinta vez. Recuperamos não, né? Sucesso. Sucessão. Responde aí. Onde eu respondo inscrito e não inscrito por vídeo quando é necessário. Card passando aqui em cima e link na descrição. Tem pessoas assistindo pelo YouTube e também pelo Omelete. Quem não me segue no Omelete, segue lá, porque lá é onde a bagaceira acontece e que eu jogo em tempo real, tá? Aqui no YouTube só de vez em quando, porque eu tenho que postar outros quadros aí. Bom, esse deck aqui tá funcionando super bem pra vocês que tá vendo aí, ó. Se quiser copiar, copia aí, ó. Deck do Balde Sacana. A carta que eu mais gosto é o Spike, mas a Princesa não pode faltar, tá? Essas duas aqui são essenciais. A Princesa, o bom dela, porque ela é frágilzinha assim, morre por qualquer coisa, mas ela é 3 de Elixir. Botando ela atrás aí, ela consegue defender muito bem, tá? E a galera gosta de usar muito goblins, muitas cartinhas mimimi, igual essa daqui, igual essa, entendeu? Igual essa. Então assim, a princesa é bom pra sempre cautelar essas cartinhas aqui, ó. Fuleirinha. Essas cartinhas assim, ó. Um pouco de elixir que é chato pra caramba. Mas a gente vai ficar com esse deck aqui por enquanto, tá dando certo. Jogo pra próxima partida. Oh, essa musiquinha que eu gosto. Acho que o volume deve estar bom aí pra vocês, se não tiver, vocês me falam. Acho que tá.
Vamos lá, eu tirei a música pra não atrapalhar. Então é aqui, aqui é o tipo seguinte, o cara vê ali com bruxinha, eles gostam dessa bruxinha, porque se o cara vir com dragão infernal, né, eu vou botar aqui a princesa. Eita, porra, eu não esperava dessa carta aí não, ó. Vou botar o Spike pra defender. Beleza, vai defender, vai defender. Bora, Spike, acende logo, isso. Enquanto isso, nós vamos botar o balãozinho pra ir pra lá, ó. Enquanto ele gastou quase a elixir dele toda, né? 8 de elixir, mas ainda tem um mago ali, uma elixir dele. Nós não tem carta pra cautelar essa porra. Droga, já era. Essa era. Nós vacilou, foi fake. Vou botar aqui essa princesa desgraçada, que não vai dar pra gente ganhar, não. A gente vacilou ali. Nossa. Perdemos feio, hein? É, meu irmão. Então vamos tirar o balão. Vamos tirar o balão, que a gente não usou ele, né? Vamos tirar o balão e vamos que vamos. Agora vai, que nós vamos duplicar as cartas. Bom jogo. Se eu perdi, é burro, é cacete. Vamos botar o dragãozinho, bora. Bora, no lugar do espelho. E vamos que vamos. Lava round é desgraçada. Vou botar o Spike lá perto agora. É. Esse aqui foi tenso, hein? Empate. Olá, eu sou Sniper Ferreira. Para você que gosta do tiro esportivo, eu lhe convido a conhecer o meu canal. Clique no card e o link está na descrição deste vídeo. Caramba! Vamos tentar mais uma vez. Eu é grilado, meu. Eu tô é grilado. Eu não tô muito bom, não. Vamos ver aqui qual carta que ele vai colocar. Esqueleto de novo. Cara, nós temos que achar... Usar o exército de esqueleto. Nós vamos ter que usar. Sério mesmo. Já era. Muito bem, quer ver? Ele vai elogiar. Alguma coisa eu tô falhando. Vai ficar empate. Nosso deck ficou muito top. Tá? A gente só precisa de alguma carta mais forte pra cautelar algumas outras aqui. Então vamos que vamos. Agora vai. Derrubou, foi feio. Beleza. Pô! Obrigado, esse aqui é inteligente também, ó. Obrigado. Os outros falam, muito bem, bom jogo. Burrice. Desse sempre foi feio, hein? 300. Ih, vamos botar aqui. Não deu certo. Não deu muito certo esse ali, não. Vamos botar aqui. Um disso. E o barril de barba aqui no meio. Só pra gente finalizar com estilo. Boa. Defendemos de boa. Isso, garoto. Pega.
Boa! Esse que desistiu. Pode deixar o mineiro aí. Pode deixar o mineiro aí. O mineiro, ele não tira dano no início dele. Ele tira dano assim quando tá quase acabando a torre. Mas pode deixar bater aí à vontade. Ó, decisão, hein? Decisão, hein? Boa, garoto! Esse Spike é muito fera, cara, muito fera. Conseguimos recuperar a arena mais uma vez. Conseguimos recuperar a arena mais uma vez. Sétima vez, sexta vez, sétima vez. Já até perdi as contas já. Beleza, vou finalizando aqui essa live bacana demais, tá? Muito obrigado pela presença de vocês e veja o replay aí na live que vai ficar disponível aí no YouTube, eu não tenho certeza. Eu vou ver se consigo baixar aqui o vídeo aqui, eu vou editar e colocar aí os melhores momentos para vocês em breve lá no meu canal. Para quem não sabe, meu canal é Balde Sacana, hashtag BSTV, com vídeo todos os dias de diversos temas sem falta, beleza? Até mais e é nóis! Pão, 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 pão.